Próxima música. Curiosamente. É a última que temos para vocês hoje. E é muito bonita também. E é assim. A situação é a seguinte. Nós... Nós precisamos... Um segundo, um segundo. Não, isto aqui não resulta.
Estava eu a dizer, a situação é a seguinte aqui hoje. Nós precisamos sentir o vosso amor de uma maneira ou de outra. Já vi que há brutas, não vai lá. Olá. Não, isto há bruta, não vai lá de modo algum. Tenho alguma dúvida que isto na suavidade também lá vá. Boa tarde. Desculpa. Uou, uou! O que é que tu precisas? Desculpa. Pão de milho! Pão de? Milho. Eu acho que uma das maneiras de fazer as pessoas felizes hoje talvez seja arranjar pão de milho. Há aí pão de milho atrás. Acendam as luzes, apaguem as luzes duas vezes para sim, uma vez para não. E a menina, o que é que precisa? Precisa de alguma coisa que eu lhe possa dar que a faça feliz? Há alguma coisa que eu te possa dar que te faça feliz? Não apareceu nada! E a ti? Não apareceu. Ah, ok, não percebes. Assim tudo bem, assim percebo. Quem não percebe, eu percebo. Alguma coisa que eu possa fazer por ti? Não sei. Não. Olha, uma almoçada. Não tenho. Porra, pá, eu não tenho nada para ninguém hoje. Posso fazer alguma coisa por ti? Tu estás bem? Posso fazer alguma coisa por vocês? O quê? Canta como ao caralho! Gostava muito de conhecer a Raquel. Raquel, posso-te apresentar uma pessoa? Eu não te estou a ver. Podes dar a volta por ali? Podes, eu vou perguntar. Aqui para cima. Olha, senhor Segurança, senhor Segurança, por favor, deixe entrar essa pessoa. Raquel, vou-te apresentar o Ricardo. Ricardo, Raquel. Ricardo, se quiseres ficar aí a cantar. Olha, canto. Ponha aqui o seu pezinho. Não era bem isso. Podemos começar do início. Bem, eu que, o Ricardo a generosidade, não queria dizer isso. Isto não é a primeira vez que me acontece. Eu muitas vezes fui generoso e algumas das vezes em que fui generoso fui enrabado. Esta foi uma delas. A música de certo modo acaba assim. Sorry.